Nossa, esse carro não parece que ele não sabia abrir a porta, é um botão, mano. Ai, deixa eu sair daqui. Foi meia hora que você tá estacionando, viado. É, viado, tá meio de... Mano, primeira vez que eu dirigi I8 do Renato, rapaziada. Sério? Desgramado, esse carro lá dentro, eu vou gravar um vídeo e tem que tirar todas as coisas aqui. Seguinte, rapaziada, hoje, mano... Nossa, que legal, mano. Não vai nem mandar aquele... Ih, aí. Peraí. Vamos ver. Deu certo. Legal, mano, esse carro é nervoso. É o seguinte, rapaziada, hoje, mano, eu vou aproveitar que todos os meus amigos saíram e eu vou abastecer o jet ski deles, mano, de todo mundo. Eu vou ligar primeiro pro trator pegar um, eu vou colocar a carretinha na Land Rover, porque a Land Rover tem engate, tá ligado? Eu nunca usei um engate de um carro meu. Primeiro carro que tem engate é minha Land Rover, já vou engatar o meu jet ski e o jet ski do Renan e o jet ski do Thiago, tá ligado? Então, já vou colocar, tipo, dois jet ski na minha Land Rover, vou chamar o trator pra outro jet ski e eu vou ver se o Boquinha ele também tem engate. Aí a gente pega o jet ski dele e eu vou abastecer todos os jet skis, mano. O engate que você fala é o rabicho? É, o rabicho, isso. Ah, tá. Fala aqui. Vamos. Ô, mas tá parecendo que vai chover? Então, mano, também tô achando. Rapaziada, seguinte, esse aqui é o rabicho. E, velho, vai ser a primeira vez que eu vou colocar, tipo, um jet ski ou alguma outra coisa. Uma carreta, emenda alguma coisa aí, né? Mano, vou chegar aqui e plau, vou engatar aqui. Eu vou pegar o meu jet ski do Thiago que tá lá e já vou engatar. E, velho, meus amigos, aí tá de tanque cheio hoje pra quando a gente descer pro rio. Bom, rapaziada, já puxei aqui os dois jet skis que já vai ser abastecido. Minha Land Rover já tá aqui também. Mano, eu vou catar e vou abastecer pros meus amigos. Mano, quem não vai gostar, velho? Miguel, opa. Eu vou levar esse comandante aqui porque na carretinha ele é o melhor puxador de... Rebocador? Rebocador. Ele vive num guincho. Manobreiro. Aí ele já sabe. Manobrista? Vou fazer o seguinte, vai ser a primeira vez que eu vou engatar minha Land Rover numa carretinha. Você vem comandando eu, tá ligado? Você vem de ré, joga lá pro meu lado. Tu é? Ah, nossa, ainda bem que você falou, porque eu já ia vir de ré e engatar aqui. Tá doido? Eu ia bater na árvore depois a carretinha. É, tem que ter as malícias. Eu vou pegar essas malícias agora. Pra lá, viado. Não, assim não. Tá longe, hein? Pra lá. Aê, vai vir, tá bom. Na reta. Deu certo? Deu, na retinha. Ô, ainda bem que isso aqui tem câmera de ré, mano. Dá pra ver certinho, Miguel. Dá pra ver? Dá pra ver certinho. Cadê? Mostra aí. Quer que eu dou uma ré? Ó, olha aqui, rapaziada. Eu vou dar uma rézinha, ó. O bagulho tá bem aqui, ó. Tá vendo? E o negócio tá lá, então... Ó, Miguel, que eu tá. Sai daí, Miguel. Ó, vou dar ré. Ó. Deu? Vai. Deu? Deu certo? Vem, coronado. Engatou já? Engatou. Pera aí, puxa não. Eu tô aqui no meio, a roda caiu. Filézinho. Mano, primeira vez, rapaziada, com a Land Rover que eu vou puxar a carretinha com o meu jet ski. Mano, eu já vou abrir a capota, tá ligado, né, pá? É a bala. Tá fechando, parece? Ué. Vai, mano. Miguel, ué. Agora nós tá bonito, pai. Agora tá da hora. Olha aquele bagulho louco, mano. Nossa, rapaz, sério? Do céu. Nossa! Meus amigos, agora nós tá o quê? Mandrake. Mandrake, chavo. Mandrake na água. Mano do céu. Deixa eu me arrumar aqui pra ficar bonitinho na minha gravationes. Olha, ó, aqui é o seguinte. Foi sangue bom? Ah, fala aí. É o seguinte mesmo. Ah, vamos fazer o jeito mais fácil, né? Vamos sair. Vamos ver. Mano, tô trazendo, moleque. Tá vindo. Que bagulho, mano. Você tem que abrir mais nas curvas, tá? Ah, tá. Olha lá, mano, meu.
O jet ski, moleque! Vixe Maria, eu tô muito... Deixa eu fechar aquela tampa ali, que tampa? Que tampa? A tampa do porta-malas, ó. Eu pensei que você ia falar outra tampa. Eu pensei em falar, mas falei, ah, não vou falar no vídeo não, deixa quieto. Mano, na moral, velho, eu vou ligar o arzinho aqui pra nós. Mano, vou abastecer o jet ski, meu amigo, mano, com a Land Rover conversível. Vamos na roda da cidade com esses dois jet ainda. Mano, vamos. Mano, a gente vai dar uma voltinha, porque, velho, olha que bagulho é bonito, show, mano. Ó, não, mostra lá atrás. Nossa, velho do céu. Tá ligado. Nossa, nervoso. Mano, tá louco, né, velho? Tá louco, tá louco. Tá nossa. Gringo o negócio aqui. Eu também tô achando, velho. Ai, ai, ai. Puta que... Nossa. Chegou a abrir lá dentro. Pô, oh, eu fui muito rápido. Alguém tem que lá fechar. Ô, gente. Tá pega. Vai devagar, viado. É porque eu esqueci que tinha a parte de trás. Eu passei e depois acelerei. E falou, plau. Passar a cinta aqui. Mano, que bagulho da hora, velho. Olha lá, mano. Dois jets. Que bagulho da hora, mano. Na moral mesmo. Nervoso. Rapaziada, já saímos ali do condomínio e é o seguinte, além de abastecer o jet ski, eu tenho que abastecer meu carro porque tá com 4% só. E, velho, vai dar ruim, mano. Vai acabar a gasolina. Mano, eu vou abastecer direto no posto mesmo, velho. Da hora, no posto da hora. É melhor, né? É melhor. Ó, bis. Eita, tá tão grande, é tão grande. Mano, o Miguel tá falando. Ô, Léo, você tem que abrir nas curvas, senão você vai passar por cima da calçada. Só que às vezes eu esqueço. Ó, o posto já é aqui, posto Piranga. Ah, moleque. Nossa, nem acredito, mano. Olha aqui que bagulho da hora. Mano, que visão louca, mano. Que visão da hora demais. Mano do céu. Vou parar desse lado aqui mesmo. Nossa, mano. Já vou abastecer tudo aqui já. Abastece tudo aqui já, é? É. Nossa. Uau. Aoba! Mano, tô desligar aqui. Meu amigo, o bagulho é o seguinte. Pode completar o tanque das duas naves. Muito obrigado. Mano, na moral, os meus amigos vão ficar felizes, velho. De verdade mesmo, vai ficar feliz pra caramba. Aqui, ó, meu parceiro falou que nem vai cobrar, não é verdade? Ô, quanto que tá dando ali? 140, vai dar. 140? Aqui já tinha um pouquinho? Você completou ali? O do meu jet do Renan já tinha, bobo, vai. E esse aí tava lá. Eu abasteci de uma vez o jet do Renan. Sério? Acho que foi. E esse aqui tinha ou não? Um pouco. Tinha um pouquinho? Bem pouco. Nenhum, mano, na moral, a conta aqui de gasolina hoje vai ficar cara, rapaziada. Por quê? Tô abastecendo a Land Rover, que tava com 4%. Abasteci o jet do Thiago, abasteci o meu do Renan. Aí vai voltar a pegar o do Renato. Esse do Boquinha voltar a tempo. Eu vou abastecer o do Boquinha também, se tá resolvendo BO lá. Quanto que deu aí, patrão? 214. 214? Só do jet ski? 100 reais da... Land Rover? 314? Isso. Putz. Não, eu não vou querer mais abastecer do exército do Renato, não. Ah, meu Deus do céu. Abastece minha lancha, né? 314 reais. A minha lancha dá isso, ela sozinha. Você tá maluco. Você tá doido. Meu amigo. Ih, eu nem trouxe carteira. Ah, você também não. Vou pagar, gente. Rapaziada, bate aí. Nós bate a nossa foto, nós bate a nossa foto, nós bate a nossa foto. Nós vamos pagar aqui 300 conto. Quer pagar? Quer? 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 É 100 reais cada foto. Traz dentezinho. Rapaz, isso é bom, hein? Depe. Ai, chefe. Fui ajudar os amigos, tá vendo, né? Vamos tirar nossa foto? Mentira. Ô, bafa é. Tem que zoar o dente, Miguel. Tô brincando, não tem como mais flash, não. Você tá vamos tirar a foto. Rapaziada, vamos partir pra casa. Como que eu saio daqui, Miguelzinho, da ré? Não, louco, passa aqui de boa. Aqui não passa, não. Acho que passa, filho. Passa? Ô, oh, então. Já volto, passa, passa. Falou, rapaziada. Fica com Deus, mano. É, nós tamo junto. Falou, velho. Já não volto aí. Partiu? Partiu. E você não entrou, velho? Eu vou entrar do outro lado. Tu não tá entendendo. É, eu já ia entrar e fechar a porta. Você eu ia pular por cima. Vai, Miss. Falou, joga pra cá. Agora joga. Agora eu quero ver se você é bom de boleia mesmo. Vamos ver. Ah, não, na Miss. Frente não bateu. Não, eu tô bom com isso aqui. É, eu passou. De boa. Eu vou fazer até drift com esse bagulho aqui, ó. Você tá doido? Você tá doido? Tem que abrir. Ah, tem que abrir. Alô! Eu só não buzinei pra eles porque meu carro não tem buzina. Só por isso. Devagar. Ai, foi mal. Mas me empurra. Daqui a pouco tomba, cara. Daqui a pouco vai. Os dois jets tá lá no fundo do rio, lá embaixo. Capotando. Falta três jets ainda? Olha que ruim, certinha. Falta quantos jets? Falta três, não falta? Três? Três ou dois? Não, eu tô perguntando, não tô falando. Não, falta só do Renato. Pode ir, moço. Pode ir, você. Não, deixa ela primeiro, coitada. Ela tá querendo ir. Ela quem? É um homem.
Ela parece ele. Ela parece ele. Na moral. Rapaziada, eu vou chegar lá em casa e assim que eu chegar lá, vamos ver quantos mais gestos tem pra abastecer. Eu já acabei de gastar R$315. Ai, meus amigos, vocês estão me explorando. Meus amigos, chegamos. E agora, Miguel? Tentar colocar onde, Kaique? Quero colocar... Ixi, aqui não dá porque tem que pegar do Renato lá dentro. Ah, vou colocar aqui nessa vaga aqui, ó. Ah. Deixa a caixinha aqui na rua, que né, já vai sair, não vai? Depois? Aí, ó. Nossa, parei certinho, moleque. Certinho. Aí, ó. Vai lá, desengata lá. Aí já vamos puxar a do Renato e já vamos abastecer também. Se o Boquinha chegar a tempo, rapaziada, ele ganhou uma enchida de gasolina grátis. Meus amigos, ficou bonitinho, né? Da hora. Ficou certinho. Nossa, vou pegar a mãe disso aqui, velho. Nossa, mano, que vida é essa, mano? Jet ski, carro, Land Rover, sem teto. Vixe Maria, minha mãe me lancha, fez... Lancha, fala minha lancha, comprou a lancha, velho. É, mano, comprou a lancha, mano. Nossa, olha a nossa equipe, mano, na moral. Olha a nossa equipe, olha a garagem. I8, lancha, bambu do Thiago, conversível. Brincadeira, só falou na lancha que ganhou da minha Land Rover. É. Desgramado. Mano, vamos pegar outro? Vamos lá, Coronado. Bora. Vem, Coroninha. Deixa aí que o Léo tem que chegar aí perto. Segura, filho. Vem, Léozinho. Ó, vou chegar, tô vendo. Ah, tá. Vem vindo. Vai. Vem. Devagar, viado. Acho que aí tá bom já. Vai, Coronado. É só colocar aqui em cima? É, cuidado pra não bater. Ainda bem que segurei, que quer bater, hein? Ah! Boa, e agora, como trava? Agora? Aí. Foi? Aí sempre você tem que fazer. Não, o cabo não vai ligar agora. Não tem nada a ver. Mas sempre isso aqui, ó. Ah. Ixi, Maria, fodeu, hein? O que aconteceu? Segura aqui pra nós. Tem que erguer? Sempre tem que erguer isso aqui. Não pode esquecer. Por quê? Se não erguer, o que acontece? É porque senão vai quebrar andando com o carro. Tá doido. Prontinho. Engatado. Partiu. Deu certo? Deu certo. Então bora. Deixa eu entrar. Segura a câmera. Vai. Ele é levinho, né? É, mas... Olha aqui, rapaziada, ele aqui atrás, mano. Que da hora. Bora? Bora. Mano, vamos... É, vou por aqui. A gente vai no poço aqui dentro agora, não vai? Devagar. Melhor, né? Nossa, pensei que tinha caído o caminhonete. Ô, a caminhonete não. Sabe por quê? Ó, abaixa aqui, ô, ventania. Deixa eu falar aqui. Tá mesmo. Tá gelado. Ô, fala. Tá solto? Não sei. É porque eu saí rápido. Eu tô desaprendendo, não sei, eu não aprendi ainda, eu tô desacostumado. Mas é o seguinte, rapaziada, é a primeira vez que eu tô andando realmente engatado aqui com uma carretinha. Então, o que que eu penso, na minha cabeça? Eu nem sabia que funcionava essa carretinha aqui atrás de mim. Da hora. É, o engaste, tá ligado? Eu sabia que tinha na Land Rover, mas não sabia que funcionava. O carro do meu pai também tem. Tem também? Então já sei. Amarok. Eu vou vir buscar lanche pra montar o som. Oi, tá? Nossa, tô indo rápido, mano. Tem um quebra-mola bem aqui. É, quebra-mola, você tem que tomar cuidado com quebra-mola e curva, né? É, só isso? Cuidado com quebra-mola. Acabei de falar. Mais devagar que isso? Devagarzinho. Nossa, tem que ser muito devagar, velho. Na moral, velho. Eu sou o Leozinho da quebrada, vou mandando para C. Eu vou fazer o que a minha piroca pecou C. Tchau, obrigado. Tô de boa, isso aí. Pra você tá errado esse óculos seu aí? Não, é sim, nova moda. Nova moda? É, irmão. Não, tá... sou a brava, então. Ó, devagarzinho, ó. Aí. Deu, né? Sossegado. Melhor. Foi top. É o seguinte, rapaziada. Tem uma bomba bem aqui, ó. E eu vou estacionar... Vai explodir, bom. Tá maluco? Então tem uma bomba de gasolina bem aqui, ó. Vou abrir bem a curva, igual o Miguelzinho falou. Vou estacionar a Land Rover, vou aqui na pista do arraso, bem aqui. E tomara que o do Renato seja um pouquinho cheio já e eu não preciso gastar tanto de novo. Ah, não, é aquele condomínio de boa, só você não tá com o nome dele. Você não tá com o nome dele? É, já era. Sério? É, dele paga. Sério? É. Minha lanche passa assim, ó, eu anoto o nome dele paga. Eu tô dando de presente, mano. Eu vou pagar. Aqui é a bomba de gasolina aqui, ó. Verde. Você acha que é Wi-Fi? Eu tá muito. É Bluetooth agora. Acendeu? Eu quero ver se nossa, tá saído. Olha ali. O que eu fiz? Quero ver era pra ir de ré, doido. E eu não vou te ajudar. Por quê? Se tivesse reto aqui, era só você bem me fazer assim. E agora? Agora é um pouco difícil, mas não é não, gente. É, não sei o que eu fiz, mas vamos tentar sair. Bota o carro na rua. Vai. Não. Contrário. Assim? É. Ai. Já vai endireitando. Assim? É, contrário de novo. Só um pouquinho. Vai direito, vai dar o L, caralho. É assim?
Foi muito pra frente, viado. Não precisa de ir pra frente. Aí. E agora? Foi? Vai de ré. A ré, a ré. Tá indo bem, né? Tá indo bem. E agora? Vai mais ré. Mais ré? É. Agora você vira tudo pra cá, ó. E vem meio que grudando aqui na bomba. Aqui, né? Abastecer o trem aqui, ó. Você vai fazer o abastecimento do nosso jatinho, tá ligado? Ô, embrasado? É. Deu certo aí? Tá top? Tá top. Aí, deixa eu tirar o banco aqui pra nós. Ô, chefe, enche o tanque pra nós. Obrigado, hein, mano. Bom trabalho aí. Tô, segura sua câmera aí. Se quiser uma coquinha, depois eu trago pra você. Beleza. É nóis que é a boa. Tá completando? Pode completar, chefe. Ô, Miguel, você trouxe o isqueiro? Isqueiro? É. Já pensou, mano? Tá doido. Eu também. Os moleques já vai trazer uma comida pra nós. Depois, mano, a gente vai almoçar e vai descer pra água, tá ligado? Mano, olha que bagulho bonito, mano. Essa visão aqui, ó. Ó. Essa, olha que caralho, você tá maluco. Olha, de vontade de dar um pescotapa na cabeça de um indivíduo. Ô, moço, tá bom não isso aí não? Pra completar, né? Meu amigo, parece que não há... Não... Não é pra completar, mas é pra, eu não quero que acabe com a gasolina do senhor. Meu amigo, tá uns 10 minutos abastecendo o jet ski do Renato. Tá furado, aqui ó. Tá vazando aqui, isso aqui é gasolina, não é não? Ah, água. Misericórdia, vai acabar a gasolina sua, moço. Já foi 25 litros? Ah, tá bom, vai vazar mais aqui. Meu Deus, 23 litros ali, ó. Renato do céu, você tá me devendo... Misericórdia. Tá, quanto aí? Ah, tá aqui na boca já. Quanto deu? Sei lá. Não para de subir aquele número ali, ó. Moço, você vai ficar sem gasolina ali. Rapaz, não acaba nunca sem. Olha tanto tamanho desse galão aí, moço. É gasolina, hein? Deu certo? Top, hein? Brigadão. Você não é com o nome dele? Não, você não comeu. Aqui, rapaziada, quando é pra abastecer aqui no condomínio, aí a gente assina o papelzinho e vem junto na conta do aluguel da casa, tá ligado? Hã? Passa lá? Fechou. Eu passo ali. Fechou. O bom é que aqui no condomínio você pode abastecer no mês inteiro e paga só no final do mês. Aí quando abastece lá fora no posto, aí é onde você paga na hora, tá ligado? Aí eu fico sabendo quanto que ficou lá, no, lá na portaria? É, ela fala que não, fechou. Eu posso ir pra casa ou passo na portaria? É, passa aqui embaixo. Ah, fechou então. Valeu, obrigado, hein? Bom trabalho. Vai, Miguel, me ajuda aí. É ré? Ajudo. Ó, mete uma ré. A ré? Virado pra... Boreste. Boreste? É. Não, não. Então. Contrário? É. Não, vai. Não, não é eu não. Não, não. É Leonardo. É Leonardo. Leonardo, é. Leonardo. Miguel. Acho que ele vai falar Miguel, deixa ele falar Miguel. Mais um pouco, já pro outro lado. Pro outro lado? É. Mano, não tô entendendo nada. Segura isso aqui, Coronado, que eu tô com a câmera, eu não tô conseguindo. Deixa eu olhando pra trás, é melhor. Assim? Aí, ó. Nossa, melhor olhando pra trás, mano. Aê! É mais fácil olhando pra trás, porque você tá vendo onde que tá indo. Ah, eu vou mais pelo retrovisor, mano. Sério? Eu não consegui não, mano. É difícil. É ao contrário. É que essa carretinha ela é fina, mano. Aí ela vira mais fácil. É. Tipo, mano, ela... faz o seguinte, sobe ali, né, depois você para aqui na portaria pra assinar. Se tiver com meu nome, não assina não. Eu vou assinar. Não, tá maluco. Assinar já. Aqui, para aqui, ó. Aqui? É, para subir aqui. Não vai passar dos outros. Ah, tá. Aqui deu bom? Deu bom, vai na sombra ainda. Uma sombrinha bem gostosa. Ah, é. Nossa, meu Deus. Vamos ver quanto que deu lá do Renato. Quanto que deu? Tá, pega, 427. Mentira. Ideia. Não. Não, tá louco? Não, tá, você tá errado aqui, ô louco. 101. Tá maluco? Qual é o nome? Tchau. Deixa eu ver se tá com meu nome. Leonardo Renato Garcia. Ah, tá. Uhul. Ele já sabe que o jet é do Renato, mas eu vou assinar aqui. Vai. Assinadora do condomínio é. Leonardo. Ruiz Roblox. Ruiz. Gente, minha letra é feia, tá? Só pra vocês saberem que nem tudo é perfeito na vida. É. Renato. Pronto. Top! Vou levar lá. Aí, rapaziada, esse aqui só vou pagar no final do mês. Mas nós já tá no final do mês, parece? Hã? Nós já hoje é dia 24? Hoje já tá no final do mês? Que bosta. Mano, cheguei. Miguel já foi ali atrás, nós já gravamos uns stories. Nervoso. Sai daí. Você quer
Boa. Quer manobrar? Ô, oh, patrão. Minha especialidade. A chave tá aqui dentro. Trabalho de manobrista. Trabalho de manobrista? Esse é o trabalho secreto. É seu trabalho secreto? O quê? Presente, pra você não queimar os pés. Obrigado. Esse pé de bolsa, caramba. Pezinhos finos. Ai, ai. Coloca aqui, ó, do lado da lancha. Duvido. Do lado da lancha ali? É. Ah, Léo. Duvido. Não dá pra ver nada? É, porque você é baixinho, né? Rapaziada, mano, olha a nossa garagem de Porto Rico, mano. O jet do Boquinha voltou, ó. Tá com o carro dele. Mano, olha a nossa garagem, velho. Tem lancha, tem oito, tem Jetta, tem a nova caminhonete do Boquinha. Mano do céu, que louco, mano. O kit do Boquinha tá nervoso, ó. Logo meteu um som no bagulho. É, ele colocou som, eu nem sabia. Que louco, mano. Rapaziada, o Gui, mano, comprou um jet ski, tá ligado? Mano, nervoso, mano, nervoso 2020. Vem, Renan, vem, Renan. Tá indo certinho, Renan, pode vir. Joga, joga o rabetão, vai. Kiko o rabetão, vai, vai. Só tu o rabetão, vai. Gastei 50 de gasolina, irmão. Mentira, foi 500. Ah, foi 500. Eu não sei de nada, pode abastecer. Ah, não, sabe sim, não vou abastecer não, vou gastar milão. Viado, é milão, mano. Cara, ô, Renan, não pode entrar na casa dos outros, não, ô. Ai, nossa. Não tem portão pra entrar. É, não joga defeito no carro, não. Cara, mano, você é bom mesmo, hein? Não, paguei pau. Mano, olha... Mano, você já percebeu na nossa garagem, mano? Tem motorista, né? É, tem motorista também. Cadê seu carro, Renan? Tá na oficina. Tá na oficina? Não, mentira. Não, deu. Ela tá no habitat natural. Você quer ir lá dentro? Você continua reto, você vai lá dentro. Vai lá dentro então, vai lá dentro. Mano, eu acho que o Renato já chegou e eu vou, mano, mostrar essa surpresa pra ele. Vai, vai, vai. Ô Renan! Ô Renan! É porque agora que você viu que eu tô com o Jess. Obrigado, Miguel, eu vou mostrar a cabeça lá, hein? Tá no seu cu, seu arrombado. Vai comigo, é chifrudo, mano. Mano, olha que louco, mano. Olha que louco, rapaziada. Mano do céu, vou falar agora pra vocês. Abasteci, Renan, você não sabe. Abasteci o jet de todo mundo. Não, eu falei jet. Abasteci o nosso, nego. Bate. Abasteci. Viado, abasteci, velho. Coloquei, mano. Tem uma cara... Eu queria ver se meu carretinha funcionasse. Não, vai. Liga aí. Olha aí. Olha lá. Ó. Vem aqui, ó. Ó. Cheio. Mano, o seu tava esgotado. O seu também. Esgotado, ó. Ele abasteceu todo jet ski. O meu tava no zero. No zero. Você acabou com a gasolina do condomínio, viado. Acabou? Mano, você é meu cara, eu falei, moço. Eu falei, para de colocar, porque vai acabar dos outros, mano. Ninguém vai conseguir. Enfim, fez uma pra Deus ver, né? O meu faz cada uma. Ô, louco, mano. Faz, não, mano. Faz tempo que não faz nada, né? Não, vai pra mim, faz hora. É, viado. O que você fez? Ah, não te conta. Gostou, Rezinho? Mano, eu queria entrar aqui de ré, mano. Mano, mas que tipo, agora é só ir pra água, só ir pra água, mano. É, mas que durou 3 dias essa gasolina aqui. Já fiz todo o corre. Não, paguei, já tá tudo pago. Não, a sua, na verdade, vai ser a única que vai vir na conta da casa. Não, mas aí eu assinei. Eu assinei, eu desgramo. Não assinei, fila da... Assinei. Assinou com seu nome, filho. É? Não, mas o nosso eu paguei, deu 350. Aí, o seu e do Thiago? Quanto, meu? Sei lá, uns 200. 40 litros que ele pega lá. Gastei 315, não gastei não? Nem cabe. Não, peraí, dois pais, sabe quanto vai? Acabamos de abastecer do Gui, que tava vazio, foi R$145. É, viu? E o resto foi o nosso então, bate. Ah, tá, beleza. Foi 45 litros, mano. Foi, mano. Mais de R$200. É, não, deu. Abasteci até o talo de todos. Aí sim, mano. Meus amigos! Mano, é só descer pra água. Ô, Boquinha, é o seguinte, não abasteceu o seu, viado, seu Zé, senão tava aí. Você acabou de chegar. Já tava cheio também da outra vez, lembra? Top! É menos... Mas amanhã você abastece, não, daí. Sai foda. Ah, já abasteci. Ô, se eu soubesse que o Gui tava com o jet novo dele aí, eu abastecia também. Gostou da pilotagem? Gostei. Nossa, nervosa. Vou até tirar uma foto aqui, ó. Como é que entra um carro aqui de rede com a carretinha? Difícil, mano? Difícil, mano, basta. Você é o cara. É muito Euro Truck Simulator. É? É, meus primeiros vídeos, o canal foi assim. Ah, maravilhas Game Boy. Sério? Ô, tô sentindo o cheiro de assadão. De peido. Cadê? Cadê o ar?
Não. Todo mundo. Ah, é. Tô falando de... Ah, não. Eu vou falar uma coisa pra você. Já senta aqui. Já senta que você é o B. Não. Já senta que você é o B. Não, não. Não, não. Viado. Tá acendendo. Tá horrível. Rapaziada, não, peraí. Rapaziada, vocês acham certo isso? Eu parei minha vida. Eu podia estar fumando narguilha. Eu falei o seguinte, eu vou montar um rochinho pra você. Obrigado. Nossa, não, representou. Eu podia estar fumando narguilha. Não, eu fui ajudar meus amigos. Não, não, bate. E eu não sou o primeiro no seu. Mas eu sou bonzinho com você, né, Léo? É. Eu deixei você usar tudo minha gasolina aquela vez, você usou. Rapaziada, quando eu venho aqui nos rolês secretos que a gente vem pra contigo... Não, eu deixo, mano, ele usa meu jet, mano. Uso. Eu falo, pode usar, mesmo. Porque quando eu e o Renan vêm pra cá, aí o Renan sai com o jet nosso e eu saio com o jet do Thiago. Eu tô pensando, Renan, em comprar um jet pra gente. Bom, a gente comprar... Porque... Porque, mano, você tem o seu, mas, que é mas, nosso. Mas comprou aquele lá? Eu falei assim, vou comprar um de amigo, porque, mano, eu não vou usar muito, não vou curtir, velho, gostei. E você gostou e eu gostei. Qualquer um pra cada um. Eu gostei você mais ainda. Divide praticamente quase tudo, tipo, o quarto, que vocês são... O divide. Corpo. Não, ideias, tá ligado? Vocês são bem unidão, então... Vou comprar mais um, mano. Não, então, aí a gente vai comprar mais um. E eu tô querendo comprar um Trix, um tipo de manobra igual o Thiago, porque eu... Todo meu. É, então, aí... Nós dois tá dividindo agora. É, porque daí, ó, o Renan vai dirigindo, eu vou atrás do Renan sempre. Mano, toda vez que vai uma onda, viado... Ah, vai, onda. O Renan, não sei... Eu não sei se... Então, você me engana. Você fala que a onda é só pra ficar pulando. Coronado, cadê meu narguile que nós vai fumar junto? Você já falou com o pessoal, tipo, a sensação de andar no jet ski, mano? Qual? É muito bom. Por onde? De qualquer jeito, viado. A primeira vez que você senta no jet ski. Ah, não, é, mano, é muito bom. Eu quero comprar um. Eu e a Renan tá conversando de comprar outro, né, Renan? Ah, mas por que eu vou comprar você e dar o dele, deixa o dele? Tipo, para. Não, não, mas daí... É mais legal a gente ter dois junto do que cada um ter um separado. Um já era. É? Vai ter dois, cada um. É? Eu vou ter dois e vai ter dois. Ó, imagina um dia. Ó. Mano, um dia eu vou vir aqui com a minha família e eu vou... Você vai pedalando muito com a outra mão. Ah, para de me espanar aí, ó. Enchi sua gasolina, você tem que me dar, você tem que dar uma moral aí. É. Mas você não tem como vender esse, né? Pega o dinheiro, você compra o que você quer, que eu sei o que você quer, e o Léo compra o outro que ele quer. Ele vai comprar tudo. Verdade. É, na verdade, a gente pode ver todas as possibilidades. Vende ele, vende o seu. Você compra o que você quer e vai comprar que quer. O que ele mais quer. Não tem como comprar uma namorada, Vindinho. É, mano. Não tem. Só que só por uma noite. É, acabou. Você já fez isso? Nunca fiz, mano. Não? Fora dos princípios. É sério? Ah, então verdade. Você tá... Ah, cara do... Então você tá gastando o seu dinheiro todo com jet ski, então. É. E fumando narguilha. É. É. Não, não. Tá, Adria! Eu peguei seu filho. Não, não. Não, eu peguei não seu filho, não. Eu não peguei seu filho, não. Eu peguei ele com a boca na bochecha. Não, não peguei. Deixa quieto. Mano, eu vou deixar esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Você gostou? Meu vídeo foi muito melhor esse vídeo. Mano, valeu, falou. Fui.